Vai com Deus. Caroço, hoje não tem banana não, tá, caroço? Acabou. Olha o tamanho desse bezerro, gente. Já tá na hora de apartar. Que foi, negona? Hã? Deu o quê? Uns 7 litros, né? Olá, pessoal. Eu sou a Dina Ribeiro. Tô começando mais um vlog aqui hoje no canal, tá bom? Quero pedir que já deixe o like de vocês. Se puder compartilhar, eu agradeço, viu? Gente, eu tirei um pouco do leite para ferver e com o restante, que eu acho que vai dar uns 5 litros, vou fazer um queijo. Vai ser pequeno, mas vai dar para mim fazer pão de queijo. Tô precisando fazer um pão de queijo. Eu já tenho a receita desse queijo aqui no canal, tá bom? Vou deixar no, na descrição do vídeo o link para vocês ver, conferir essa receita lá, tá bom? Arrancar os mamão aqui, gente, porque senão depois os passarinhos fura, não tem como aproveitar. Ó. Esse aqui é. Ele já furou, tá vendo?
Ei, caroço. O caroço tá se refrescando, gente. Meu esposo estava mexendo com gado ali. De vez em quando ele dá um banhozinho nele para ele refrescar. Né, caroço? Gente, ele chama caroço por causa desse caroço aqui na barriga dele, tadinho. Mas nunca fez mal para ele esse caroço, não. Né, caroço? Caroço do caroço. Gente, meu esposo vai fazer um mata-mato caseiro. Ele viu essa receita lá no canal do professor José Reis, tá bom? Ele vai usar 1 quilo de sal e é meio copo de detergente. Qualquer detergente, gente, mas se for um de marca melhor, é bom, viu? Só que hoje vai colocar 1 copo de detergente cheio, né, para 1 quilo de sal e 10 litros de água. E vai misturar ainda um pouco de quibor. Por quê? Para mata-mato normal, esses matinhos que nascem em volta de casa, foi ótimo. Mas a grama ela resistiu, porque o Joaquim gosta de matar a grama assim na beirada da casa, para ela não invadir, que diz que ela costuma até quebrar o piso, né? Estourar piso. Então o Joaquim gosta de bater na beirada da casa para matar a grama, né? Essa grama que nós temos aqui no quintal. Então, ele tá fazendo hoje de novo e mais forte, né? Mas você pode fazer o jeito que eu falei aí, que dá certinho. E aí, como que fica branco? Porque ele misturou aqui boa. Aí deu 1 copo, né? Ele colocou mais ou menos 2 dedos de quibor, o restante de detergente. Não foi 1 copo de detergente, como eu falei, né? Foi metade quibor e metade detergente. E ele vai bater na grama, mas depois eu conto para vocês aí se deu certo, viu? Para matar a grama, que ela deu uma murchada, mas não morreu não. Creio que agora ela vai morrer, viu, gente? Essas gramas da beirada assim, ó, gente. E não é bom, né? Agora essa aqui não. Só que nasce assim na beirada, né? E outro dia ele bateu, não morreu, mas ela deu uma murchada, né? Então hoje ele fez mais forte. Mas para mata-mato normal é ótimo. Ele prefere bater o veneno assim nos cantinhos, ó, do que capinar, né? Fica muito difícil para limpar isso aí com enxada que seja. Com enxada. Ele prefere matar o mato, né? Gente, agora eu e Melissa estamos indo ali na casa de uma amiga minha. Moro um pouquinho longe daqui, mas depois eu vou falar para você quantos quilômetros é. Eu vou ir lá porque eu quero uma muda de cacto que ela tem lá. Vem cá. Aí se der, eu mostro alguma plantinha dela lá para vocês, tá bom, gente? Vamos lá então. Então tá perdido, viu? Agora eu vou virar a câmera para mim mostrar para vocês um pouquinho da estrada. Tá vendo? Você vai com nós, Pitoco? Queria... Aqui perto, gente, tem um pessoal que tem um pitbull. Eu fico com medo, sabe? Daí. Mas a gente vai se cuidar. Eu quase não venho a pé, porque eu gosto bastante de andar, gente, a pé. Mas pro lado de cá eu quase não venho, porque eu sou muito cismada com pitbull, gente. Eu não confio nesse animal, não. Muito Aqui, gente, ó. Que ela tem, eu esqueci o nome dessa planta. As plantinhas da Dona Maria. Ah, o cacto que eu queria, gente, muda, ela não tem mais, não. Ela já teve, mas agora ela perdeu a muda. Essa? Essa é a Maria Sem Vergonha. É o apelido dela, mas o nome dela é Vinca. Vícola? Vinca? Ah. Olha que linda essa aqui. Roxinha. Essa aí fica bonita mesmo, hein? Ela tá morrendo. Isso aqui é o quê? Uma espécie de cravo, né? É, cravo. Mas tá linda. Essa aqui eu cravo. tenho lá em casa. Eu tenho uma ali que eu trouxe lá do Quinto Beck também. Essa aqui é da Rosa Dobrada, ó. Só que a minha gata ficou feia. É dobrada, né? Aham. Minha gata ficou feia. Mas já deu flor, hein?
Esse aqui também não tá gostando aqui não. Tá seca. É muito bonitinha as florzinhas. Vamos colocar de marimbondo. Dona Maria que já acabou um pouco com as plantas dela. Acabei. Olha, gente, que coisa linda que eu vi aqui, mais delicada. Eu não sei o nome, mas parece que é uma orquídea terrestre, né? Ou é um lírio? Que lindo, gente. Eu nunca vi. Olha aqui. Se a Dona Maria me dar uma mudinha, eu vou levar. Eu tenho, lá na horta tem um pezão que eu plantei lá. Lá tem. Mas ela tem desse aqui, ó, gente. Eu acho que é diferente do meu. Ela vai me dar uma muda. Vai rolar aqui agora, não. Ela vai tirar uma muda pra mim aqui. É, na verdade, a gente não sabe que planta é essa. A senhora não sabe o nome, né? Não sei. Ela veio aqui na horta dela, gente, que tá parada por uns dias. Aqui em Rondônia a gente para com horta na época do chuvão mesmo. Tipo, 3 meses de muita chuva. Né, Dona Maria? É. A gente para. Olha aqui, gente. Aí ela descobriu um ninzinho. Coisa mais linda aqui, com 4 ovos. E é dessa aqui, ó. Daqui tá lá no quintal dela, lá na porta, ó. Que ela vai me dar da mesma. Olha que coisa linda. Ela é bem bonita. Olha, gente, as mudinhas que eu ganhei. Ganhei dessa. Dessa aqui, acho que é a árvore da felicidade. E da outra que eu achei bonita, né? Que é essa aqui, ó. E quiabo, gente. Tô levando quiabo também. E agora a gente se embora pra casa, né? Senão vai ficar tarde com nós aqui na estrada. E eu não gosto de andar na escuridão, não. Vou mostrar pra vocês ali o restinho do pôr do sol. O sol já entrou. Tá bonito. A minha amiga é muito boa pra dar muda, gente. Ela dá à vontade as mudas pra gente. Ela não tem dó, não. Mas eu já quero ir me despedindo por aqui, tá bom? Para esse vídeo não ficar muito grande. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom, gente? Tchau, tchau. Tchau. Que entardecer mais lindo aqui na roça. Gente, uma das coisas que eu acho mais linda da criação de Deus é o pôr do sol. Acho lindo demais. Na realidade, ali só tá o restinho, né? Porque já entrou o sol. Daqui a pouco vai escurecer.